Como é que tá a galinha? Esse O som da é Lazer mais um Digital. lançamento do meu mano Serri. Putaria na galinha. Muita piranha, ela se arreganha e não querem saber. É tapa na cara, puxão de cabelo, tapinha na bunda e linguada no grelo. É tapa na cara, puxão de cabelo, tapinha na bunda e linguada no grelo. Bota a linguinha pra fora, bota a linguinha pra fora, bota a linguinha pra fora. Linguada no grelo, quase linguada no grelo. Bota a linguinha pra fora, bota a linguinha pra fora, bota a linguinha pra fora. Essa é o padrão de pilantra, só revoltado. Vai na rua, senta a rola, vai na rua, senta a rola, vai na rua, senta a rola. O som da Lazer Digital. Como é que tá a galinha? O som da Lazer Digital. Tá na moral, tá na moral, tá na moral, tá na moral. Ela senta, rebola em cima do pau. Ela senta, rebola em cima do pau. Tá na moral, tá na moral, tá na moral, tá na moral. Como é que tá a galinha? O som da Lazer Digital. Eu vou Putaria na galinha. Esse aí, mano Serri. muita piranha, ela se arreganha e não querem saber. É tapa na cara, puxão de cabelo, tapinha na bunda e linguada no grelo. É tapa na cara, puxão de cabelo, tapinha na bunda e linguada no grelo. Bota a linguinha pra fora, bota a linguinha pra fora, bota a linguinha pra fora.